Muito boa noite a todos vocês que estão conectados com a gente para esse tempo especial de culto ao nosso Deus. Vai ser bom demais passar aí essa hora junto com você, com a sua família, e juntos podermos apresentar ao Deus Eterno um culto que Ele merece. Bom, nosso culto é assim, ó. Nós vamos ter um tempo de adoração. Vamos ter um tempo em que vamos colocar você a par daquilo que está acontecendo com a nossa igreja. Vamos ter a palavra. E vamos ter também um tempo de gratidão e de oração. Você tem aí um motivo pelo qual você gostaria de apresentar ações de graças a Deus? Escreve aí no nosso chat. Você tem um pedido de oração? Coloca aí também. Porque é assim, a nossa convivência hoje, esse tempo vai ser assim, para a gente adorar o Senhor, para a gente bater o olho na palavra e aprender dela, para a gente orar uns pelos outros. Então nós vamos fazer isso. Mas agora, o que vamos fazer é obedecer ou imitar o salmista quando ele diz assim: eu te exaltarei, meu Deus e meu Rei, bendirei o teu nome para todos. Todo sempre, todos os dias te bendirei e louvarei o teu nome. Grande é o Senhor e digno de ser louvado, sua grandeza não tem limites. Sabe que existem muitas maneiras de nós nos apresentarmos a Deus para adoração, mas a música é uma muito especial, não é? Então, que tal você se unir a gente e bendizer ao Senhor, você e a sua casa, nesse momento? Adore ao Senhor cantando conosco. Sentar no trono.
Só Tu és grande. Confiamos em Ti, ó Pai. Nada pode nos deter. Água em vinho tornou. Os olhos do cego abriu. Igual a Deus, o tempo da noite brilhou, da cinza nos fez ressurgir. Não há outro igual, igual a Deus. Deus, Tu és grande e és invencível. Mais elevado que qualquer outro, Tu és a cura, grande em poder, nosso Deus, nosso Deus. Dentro da noite brilhou, das cinzas nos fez ressurgir. Igual a Deus, Deus, Tu és grande, és invencível, mais elevado que qualquer outro. Tu és a cura, grande em poder, nosso Deus, nosso Deus. Deus, Tu és grande, és invencível, mais elevado. Qualquer outro, Tu és a cura, grande em poder, é o nosso Deus, nosso Deus.
nos clamar, então vem, então vem. Tu és Senhor, o nosso Deus, digno Tu és de receber todo louvor. Vamos clamar, então vem, então vem. Tu és Senhor, o nosso Deus, digno Tu és de receber todo louvor. Vamos clamar, então vem, então vem. Tu és Senhor, o nosso Deus, digno Tu és de receber todo louvor. Vamos clamar, então vem. Com Ele irá, na sua glória com Ele morar. Ele vem, Ele vem. Não mais tristeza, não mais temor. Junto com os anjos cantar eu vou. De não poder o que se entregou. Ele vem, Ele vem. Senhor, o nosso Deus, digno Tu és de receber todo louvor. Vamos clamar, então vem, então vem. Tu és Senhor, o nosso Deus, digno Tu és de receber todo louvor. Está
pessoal, pelo AP, mais um ano na nossa igreja. A gente só tem muito a agradecer a Deus pelo sustento, pela força, e também agradecer por todos os membros da igreja, todos os colaboradores e aos pastores também que estão à frente de todo o nosso trabalho. E é isso, né? Mais um ano aí de luta, com toda essa diferença digital, sem a nossa presença física, mas com a nossa presença espiritual sempre. E confiantes que Deus está sempre nos guardando, e agradecer, né, mais esse ano aí de luta, de vitória e mais conquistas por aí. E o importante é a gente ter saúde e sentir sempre Deus junto com a gente. Essa igreja é muito importante na vida de cada um de nós. São vários anos, são 34 anos de existência dessa igreja. Graças a Deus, uma igreja consagrada, uma igreja que acolhe as pessoas que visitam. Então, eu quero agradecer também para os pastores, por todos os membros. Eu tenho uma admiração muito grande por essa igreja, pelos momentos que passamos nessa igreja. Tivemos o batismo da Rosana, tivemos o nosso casamento que foi feito na igreja, tivemos também os batismos das duas meninas, da Luma e da Malu. Então, para mim, eu tenho muito orgulho dessa igreja e agradeço a Deus por fazer parte dessa igreja. Parabéns, igreja, por mais um ano, e que Deus continue abençoando todos nós. São 34 anos e que Deus abençoe e que permita que muitos anos aí caminhem pela frente e que muitas vidas sejam levadas até Jesus. Olá, boa noite, graça e paz, igreja, tudo bom? Você que está assistindo a gente, ouvindo a gente aí, aonde você estiver, graça e paz. Você viu que legal, mais uma família nossa aí, testemunhando nosso mês de aniversário, 34 anos. Se não me engano, foi a Malu que estreou o nosso batistério. Olha lá, o pastor Elias está dando joia, né? A Malu que estreou o batistério aqui, então assim... que legal a gente ter irmãos, ter vocês como gente que anda, que caminha com a gente, como igreja, sendo igreja, para contar uma história bonita, porque Jesus é que está nos unindo em tudo isso, né? E por falar em história bonita, essa semana agora está entrando na semana do nosso aniversário, ó que legal. Prepare aí para o próximo domingo, que a gente tem uma programação toda especial, o dia praticamente todo, quer ver? Ó, não vai errar o dia e nem o horário, tá bom? Domingo que vem, às 10 horas da manhã, você vai ter que despertar, certo? Acordar cedo domingo que vem. Nós, normalmente a gente tem o IBBN Kids, nós vamos ter, mas... vai ser dentro de uma programação ao vivo, toda especial, que a gente vai fazer aqui da nossa igreja, na transmissão do nosso aniversário. Aniversário de 34 anos da nossa igreja, às 10 horas da manhã, ao vivo. E você fica ligado, porque nós vamos fazer muitas surpresas durante o culto. Durante a programação que começa às 10 da manhã, nós vamos ter muita surpresa. Preste atenção que nós vamos surpreender você, tá? E uma dessas que já não é mais surpresa é quando acabar o nosso culto aqui, nossa primeira parte de aniversário, nós vamos ter uma feijoada delivery esperando você aqui. Acabou o culto, você pega o seu carro com a sua família, vai passar aqui pelo drive-thru, vai pegar o seu kit feijoada, tirar uma foto bem bonita com a placa que a gente vai ter aqui, que a gente vai fazer, bem legal, tirar uma foto de 34 anos, tá bom? E assim, ó, funciona o seguinte, ó, como é que você vai pegar a sua feijoada? Até quarta-feira agora, próxima quarta-feira, você precisa ligar para nós, mandar um recado, pode ser um zap no nosso número aqui, o 3233-8258.
Você vai reservar sua feijoada para quantas pessoas e tudo mais. Ó, quero uma feijoada para X pessoas. Ou então você pode ligar à tarde aqui, de segunda a sexta, você fala com a secretaria, com a Gil, e faz a sua reserva. Quanto custa, pastor? Então, aí você fala com Deus, e aí o que Deus falar com você, você oferta, porque esse dinheiro vai todo para as missões, a gente vai abençoar muita gente aí com o que você ofertar, tá bom? É assim que funciona. Então, domingo que vem, e também à noite, no domingo, às 19 horas, a gente vai ter a celebração, fechando assim o domingo, com a ceia do Senhor. Tá? Então, prepara para domingo que vem a ceia. A gente avisou essa semana que não era hoje, né? Domingo que vem a gente fecha o domingo de aniversário com a ceia do Senhor à noite, tá bom? Então, próximo domingo, às 10 da manhã, ao vivo, e BBN Kids, e entre outras coisas aí que a gente quer, vai ser surpresa, feijoada, e à noite, às 19 horas, a ceia do Senhor, tá bom? Olha só, gente, Deus tem sido bom para a gente, tem sido bom para a nossa igreja, tem sido bom para as nossas famílias, a gente tem podido ajudar bastante gente, gente da nossa igreja, gente fora da igreja, e isso faz tão bem ao coração. Isso aumenta em nós a esperança, a força, a fé. E tudo isso a gente está fazendo junto. Com contribuições, com uma caixinha de leite que você traz, com cestas básicas, com produtos de higiene, de limpeza. A gente tem dado graças a Deus que não tem ficado praticamente nada aqui dentro da igreja. A gente tem distribuído tudo. Tem um projeto Cuca Quente aí que a gente vai falar mais para frente hoje, que tem também um pessoal a todo vapor aí fazendo, né, contribuindo. Mas agora é um momento que a gente vai adorar ao Senhor com mais um dos nossos louvores e a gente vai preparar agora nosso espírito para entregar nossa vida, para entregar uma oferta, para entregar o seu dízimo, né? Vai estar na sua tela aí daqui a pouquinho os nossos dados. Tá bom? Tira uma foto dele, da sua tela aí, tem os dados da nossa igreja, você pode fazer por transferência, você pode procurar a gente aqui durante a semana, principalmente no período da tarde, que a gente tem como atender você, para você fazer sua contribuição, tá bom? Mas a gente dá a oportunidade agora, mas eu quero deixar assim bem leve para você, no seguinte sentido, agora, esta canção que nós vamos cantar, é para a gente agradecer que já passou de 100 dias a nossa pandemia e de alguma forma ou de outra, Deus tem sustentado eu e você, amém? Então, vamos adorar e vamos fazer a nossa contribuição e logo em seguida, prepara teu coração para a gente ouvir a palavra de Deus. Antes de eu falar, tu cantava sobre mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Antes de eu respirar, sopraste tua vida. Tu tens sido tão, tão bom. Impressionante, infinito e ousado amor de Deus, oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso honrar nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, ousado amor de Deus. Eu fui, mas teu amor lutou por mim.
Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Não tinha valor, mas tudo pagou por mim. Tu tens sido tão, tão bom. Derruba muralhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Traz luz para as sombras, escala montanhas pra me encontrar. Derruba muralhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Traz luz para as sombras, escala montanhas pra me encontrar. Derruba muralhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Traz luz para as sombras, escala montanhas pra me encontrar. Derruba muralhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Não que deixa as 99 só pra me encontrar. Eu posso comprá-lo, merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, ousado amor de Deus. Posso comprá-lo, nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Impressionante, infinito e ousado amor de Deus. Olá, hoje eu quero conversar com você sobre a vida depois da vida. A vida depois da vida. Bom, eu quero começar observando o seguinte, eu gosto da vida de agora, da vida terrena, eu gosto. Quero viver bastante tempo. Eu sei que a vida terrena tem lá os seus percalços, as suas crises. Eu mesmo já chorei muitas vezes, e certamente que você também. Já passei por muitas dificuldades. Você também. Já tive tristezas profundas. Você também. Mas ainda assim, eu quero dizer que eu gosto da vida. Olha só, eu tenho uma família maravilhosa. Não só o meu núcleo familiar, mas a minha família, de onde eu vim, e também a família
da minha esposa, que se tornou a minha família. Eu tenho bons amigos. Eu amo o que eu faço. Eu amo estar com você agora, por exemplo, com a Bíblia aberta, para te falar sobre ela. E, embora eu goste muito da vida hoje, o que eu quero conversar com você, como já falei, é sobre a vida depois da vida. E é claro que eu não tenho autoridade nenhuma sobre esse assunto, por isso eu vou recorrer ao meu Senhor, a Jesus. E ele, na narrativa do Evangelho de João, disse assim, presta atenção, eu lhes asseguro, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, não entrará em condenação, mas passou da morte para a vida. Eu lhes afirmo, continua ele dizendo, que está chegando a hora, e já chegou, em que os mortos ouvirão a voz do Filho de Deus, e aqueles que a ouvirem viverão. Pois, da mesma forma como o Pai tem a vida em si mesmo, ele concedeu ao Filho ter vida em si mesmo. Deu-lhe autoridade para julgar, porque é o Filho do Homem. Não fiquem admirados, continue Jesus. Não fiquem admirados com isso, pois está chegando a hora em que todos os que estiverem nos túmulos ouvirão a sua voz e sairão. Os que fizeram o bem ressuscitarão para a vida, e os que fizeram o mal ressuscitarão para serem condenados. Pois é. Você viu que dessa vez aqui Jesus, ele não está fazendo uma massagem no nosso ombro, não é? Não é assim, crede em Deus, crede também em mim. Né? Não é assim, tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Não, o que Jesus está fazendo aqui é deixando bem claro para a gente uma doutrina. Um ensino ao qual nós devemos nos apegar. E se eu tivesse que resumir essa doutrina numa palavra, eu diria que a palavra é a palavra ressurreição. Ela apareceu aqui no texto, você viu? Ressurreição. A palavra ressurreição, ou o ensino sobre a ressurreição, ele é recorrente na história de Jesus, na vida de Jesus, nos evangelhos e nas cartas também. Há muito ensino sobre a ressurreição. Mas eu, embora vá citar para você alguns textos, eu vou parar aqui em João capítulo 5, versos 24 até o 29, que eu acabei de ler para você, para falar um pouco sobre o que Jesus diz sobre a vida depois da vida. Você ouviu a minha leitura e você percebeu assim que por duas vezes ele fala assim, que os mortos ouvirão a voz do Filho do Homem, uma referência a ele próprio. Diz assim, olha só, que coisa forte. Os que estiverem nos túmulos ouvirão a sua voz e sairão. Bom, mas junto com essa afirmação de Jesus, ele fala a respeito de dois destinos. Ele diz assim, uns ressuscitarão para a vida. Viu, né? Eu vou repetir para você não ter dúvida. Os que fizeram o bem ressuscitarão para a vida. E é exatamente sobre esses dois destinos que eu queria falar com você. Assim, a vida depois da vida traz para mim, para você, somente duas possibilidades. Bom, uma verdade
com duas possibilidades: a verdade da ressurreição. A verdade é de que nós vamos ser trazidos à vida novamente. Nós voltaremos. A questão está nos dois destinos. E Jesus fala assim: uns ressuscitarão para a vida, outros ressuscitarão para a condenação. Você viu, né? Uma notícia é boa. A outra não é boa, não. A boa é assim: a ressurreição para a vida. Essa vida aqui é a vida eterna. Tão falado no próprio Evangelho de João. A vida na presença de Deus. Com todas as pessoas que creram em Deus. Daí aquele clássico: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Jesus deixou isso muito claro. O evangelista João falou muitas vezes sobre essa verdade. Então, essa ressurreição para a vida é uma promessa de Jesus. Ele diz assim: quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, não será condenado. Eu quero destacar que Jesus tem poder para fazer isso. Da mesma forma como o Pai tem a vida em si mesmo, ele concedeu ao Filho ter vida em si mesmo. Em outro momento, no Evangelho de João, no capítulo 10, Jesus fala a respeito da autoridade, do poder e da liberdade que ele tem para dar a vida e para tomar de volta. Por isso que ele pode dizer perfeitamente aqui que aqueles que estiverem nos túmulos ouvirão a voz do Filho do Homem, dele mesmo. Ele tem poder sobre a vida e tem poder sobre a morte. Razão simples: ele é o próprio Deus na manifestação do Filho. Então, assim, a ressurreição para a vida eterna na presença de Deus, é uma promessa de Jesus. Ele tem poder para fazer isso, além do que, ele venceu a morte. Ele próprio ressuscitou. E é o próprio Jesus quem vai fazer isso. Um dia que você tiver a oportunidade, leia o Evangelho de João, capítulo 6, e você vai perceber que, pelo menos por 4 vezes, lá entre os versículos 39 a 54, Jesus fala assim: e eu o ressuscitarei no último dia. Assim, na vida depois da vida, muitas pessoas serão trazidas novamente para a vida para ouvir uma clássica frase de Jesus, transcrita em Mateus 25, 34, quando ele diz assim: vinde benditos de meu Pai, possuir por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Então é assim, Jesus estava dizendo assim: ó, todos voltarão. Uns vão voltar para a vida eterna, para possuir a herança que está preparada desde o começo do mundo. E eu espero muito que você, aí no seu lugarzinho, esteja bem tranquilo com essa mensagem, por causa da certeza que já paira no seu coração. E essa certeza só pode pairar no seu coração com base naquilo que Jesus falou: quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Bom, essa é a parte boa da notícia. Mas tem uma outra parte, que Jesus fala assim, que muitos ressuscitarão para a condenação. Ah, essa parte ruim dessa profecia de Jesus. Parte das pessoas que vão voltar à vida terão como destino não a vida eterna, a condenação eterna.
E condenação eterna tem a ver com estar sempre, para todo sempre, eternamente, fora da presença de Deus, sem poder contar com o cuidado de Deus, sem poder contar com a proteção de Deus. Por isso que todas as vezes que a Bíblia fala a respeito dessa condenação eterna, ela faz essa narrativa de forma negativa. Quer ver? A Bíblia fala que a condenação eterna é tempo de vergonha e de desprezo. Multidões que dormem no pó da terra acordarão, diz o profeta Daniel, lá no capítulo 12. Uns para a vida eterna, outros para a vergonha e o desprezo eterno. É isso aqui que é a condenação eterna, marcado por vergonha e por desprezo. Mas também fala a respeito dessa condenação eterna que é tempo de castigo. Assim encerra o capítulo 25 de Mateus, verso 46. Estes irão para o castigo eterno, mas os justos para a vida eterna. Também a narrativa bíblica fala que essa condenação eterna, além de ser tempo de vergonha, desprezo, de castigo, é tempo de sofrimento. Diz assim: então a morte e o Hades foram lançados no lago de fogo. O lago de fogo é a segunda morte. Por segunda morte aqui, é exatamente isso, ressurgiu para a condenação, para estar eternamente longe do Senhor. Você viu, não é? A primeira verdade que Jesus apresenta dessa doutrina é boa, é bonita, porque fala de vida eterna. Mas a outra fala de condenação eterna. Mas eu quero voltar com você àquela questão lá de muitos ouvirão a sua voz, ou os que estiverem nos túmulos ouvirão a sua voz e sairão. Vamos pensar nesse negócio de ouvir a voz de Jesus depois da vida? Depois da vida terrena, é claro. Os evangelhos, eles relatam sobre três pessoas que, depois de mortos, ouviram a voz de Jesus e viveram novamente. Fala, por exemplo, sobre Lázaro. Lázaro estava num túmulo. A Bíblia diz, o próprio Evangelho de João, que ele já estava há 4 dias no túmulo. E aí, lá do túmulo, Lázaro ouviu uma voz conhecida, dizendo assim, bem alto: Lázaro, sai para fora! Eu fico imaginando assim, como é que foi que Lázaro recebeu essa vozinha aí: Lázaro, sai para fora! Mas também a Bíblia fala a respeito de uma mulher viúva da cidade de Naim, que havia perdido o seu filho, único filho, e ela era viúva. E aí fala assim que quando Jesus se aproximou do velório, ele parou e, por causa da compaixão que ele teve por aquela mulher, ele chegou perto daquele morto e disse assim: levanta-te, levanta-te. Também fico pensando assim, como é que foi que ele ouviu aquela voz? Né? Como é que ele ouviu aquela voz? Mas também tem um outro relato que fala a respeito da filha de um chefe da sinagoga. Talita tinha já morrido, tinha perdido a vida. Mas o chefe da sinagoga foi e falou com Jesus. E aí, Jesus, quando foi até ela, disse a mesma frase que disse para o filho da mulher de Naim, da mulher lá da viúva de Naim.
Ele disse assim para a menina: levanta-te, levanta-te. Bom, essas três pessoas nas narrativas aqui dos evangelhos ouviram a voz de Jesus na vida, depois da vida. E ao que eu mais assemelho isso é uma experiência que eu tive de uma cirurgia que eu fiz. Eu estava pertinho de fazer cirurgia, numa grande sala de cirurgia, e ali naquela sala de cirurgia tinha algumas pessoas que já tinham feito a cirurgia. E eu estava ali meio caro, né? Numa sala de cirurgia você sempre fica meio ressabiado, né? Mas eu estava observando que lá longe, onde tinha aquelas pessoas que já tinham feito a cirurgia e estavam sob efeitos de anestesia, a enfermeira começava a bater assim no rosto e dizia assim o nome da pessoa e dizia assim: ei, acorda! Bom, claro, depois fui eu para a cirurgia e depois fui eu lá para depois da cirurgia, né? E eu me lembro perfeitamente de alguém dizendo assim: Elias, Elias! É, não era Jesus, graças a Deus por esse momento, né? Era enfermeira, era enfermeira. Mas você sabe que se Jesus não voltar enquanto eu estiver vivo, e eu vier a falecer antes dele voltar, é mais ou menos isso aí. É assim: levanta-te. É, ou, como falou para Lázaro, né? Sai para fora. Você viu, isso é promessa de Jesus. Vou repetir para você, tá bom? Os que estiverem nos túmulos ouvirão a sua voz e sairão. A grande questão é assim: Jesus está afirmando que todos os mortos vão ressuscitar. Uns para a vida eterna, outros para a condenação eterna. E eu queria, lembrando você de que eu gosto da vida, eu queria fazer assim uma pergunta para você refletir. Quando isso acontecer, qual vai ser o seu destino? Você vai ressuscitar para a vida eterna, para a presença eterna de Deus? Ou você não tem certeza disso, você não tem convicção disso, você não sabe de nada? E se você não sabe de nada, sabe o que acontece? É porque o Espírito Santo de Deus ainda não está no seu coração te confirmando isso. E é claro que eu tenho que voltar no texto para te dizer o que é que você precisa para, quando você ouvir a voz de Jesus chamando todos os que morreram, ter certeza hoje de que Jesus vai olhar para você e vai falar assim: vinde, bendito de meu Pai. O texto diz, olha o que Jesus falou: quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, ó, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna. E Jesus deixa claro aqui no texto, ele fala assim, ó: e não entrará na condenação, ou seja, vai ressuscitar, vai voltar à vida, vai retornar à vida, mas para a eternidade com Deus, não para a condenação. Você percebeu como é simples? Porque Jesus fala assim: quem crê na minha palavra e naquele que me enviou. Então, eu queria fechar esse momento, e com esse momento nós vamos fechar com uma música. Uma música que nós já cantamos nesse culto, mas que nós vamos repetir. E eu, como não sei quem você é, então eu também não tenho certeza de nada, só posso fazer o quê? Te dizer o que é que Jesus disse sobre a vida depois da vida. Mas eu vou dar uma oportunidade para você. Ó, vai ser assim, ó. Se você já tem
absoluta certeza de que Jesus vai te chamar e você vai para a vida eterna, você vai escrever aí no nosso chat, enquanto a gente canta essa música, o rei vai chamar o meu nome para a eternidade. Você entendeu? É longa a frase, né? Ó, é assim, ó. Você vai escrever assim, você já tem certeza, tá tudo certo. Então você vai escrever no chat aí, ó. O rei vai me chamar para a eternidade. Agora, se você nunca fez uma oração reconhecendo Jesus como seu Salvador, como seu Senhor, e não tem certeza nenhuma do que vai acontecer na vida depois da vida, e até talvez você ache que a vida termina aqui, mas não é o que Jesus disse. Então, o que você vai escrever aí? Você vai escrever assim: eu quero entregar minha vida para Jesus, para ouvir Ele chamar o meu nome para a vida eterna. Eu quero entregar minha vida a Jesus para poder ouvir Ele chamar o meu nome para a vida eterna na ressurreição. Vamos fazer isso? Canta com a gente. Tem esse tempo de reflexão. Como essa música ela deve ter uns 5, 6, 7 minutos, dá bastante tempo para você escrever aí. Então vai. Escreve aí e depois a gente vai orar por sua vida, tá bom? Com as coisas daqui, pois eu sei há um lugar que me espera. Estrangeiro eu sou, o meu lar é o céu. Meu Jesus vem buscar a sua noiva. Ele virá num piscar de olhar. Quem estiver pronto com Ele irá, na sua glória com Ele morar. Ele vem, não mais tristeza, não mais temor. Junto com os anjos cantar eu vou. Digno é o Cordeiro que se entregou. Ele com Ele irá, na sua glória com Ele morar. Ele vem, não mais tristeza, não mais temor. Junto com os anjos cantar eu vou, digno é o Cordeiro que se entregou. Ele vem. Tu és Senhor, o nosso Deus,
receber todo louvor. Vamos clamar, então vem, então vem. Tu és Senhor, o nosso Deus, digno Tu és de receber todo louvor. Vamos clamar, então vem, então vem. Tu és Senhor, o nosso Deus, digno Tu és de receber todo louvor. Vamos clamar, então vem, então vem. Tu és Senhor, o nosso Deus, digno Tu és de receber todo louvor. Vamos clamar, então vem. Ele virá num piscar de olhar. Quem estiver pronto com Ele irá, na sua glória com Ele morar. Ele vem, Ele vem. Não mais tristeza, não mais temor. Junto com os anjos cantar eu vou. Diga ao Cordeiro que se entregou. Ele vem, Ele vem. Tu és Senhor, o nosso Deus, digno Tu és de receber todo louvor. Vamos clamar, então vem, então vem. Tu és Senhor, o nosso Deus, digno Tu és de receber todo louvor. Vamos clamar, então vem, então vem, então vem. O rei está voltando. O rei está voltando. A trombeta está soando. O meu nome irá chamar. Sim, o rei está voltando. O rei está voltando. Aleluia. Ele vem me buscar. O rei está voltando. Que palavra, glória, né? Glória a Deus, glória a Deus. Que dia glorioso este para aqueles que estão em Cristo Jesus. É, dia você maravilhoso. Você já imaginou o dia que Jesus voltar? É nós. Eita, que coisa linda. Maravilha.
É melhor que fazer aniversário, não é? Opa! Temos aqui, ó. Aliás, tem uma lista grande aí, Carlão. A lista tá grande aqui, ó. Hoje, aniversário do Henrique Matucci. É, o Henrique lá do Edilson e da Arlete. Que legal. É, hoje também, da Vasti Lima. Ó, que legal. E de casamento do Joel e da Luciana. Olha, eu tive parabéns. Lá. Parabéns. Eu tive lá. É. De gratidão. Gratidão. Veja aqui, ó. A irmã Juraci. Acho que é a irmã Juraci Neres. Agradece aos pastores de igreja. São bênção para todos nós. Uia. Que show. Legal. Show. Aí grande tem abraço. Mais lá no início, lá, ó, a Eva. Agradece por não ter acontecido nada com eles no acidente. Graças a Deus. Hein, Eva? Que susto, hein? Quer derrubar nós, né, Eva? Meu Deus do céu. A Joana está agradecendo pelas orações da vida da Roberta. Será que é a irmã Joana? Deve ser, né? Eu acho que sim, né? Que legal, um abração. Graças a Deus, viu? Ela já está em casa. Ó, que bênção, que notícia boa. Olha o Sato aqui, ó. O Sato sempre está com a gente. O Sato agradece por mais um mês, junho, que passou. Graças a Deus. E pelo mês de julho que se inicia. Tá? Isso daí. Mais um mês o Senhor tem cuidado da gente, hein? Não é? Graças ao Senhor. A Kátia agradecendo as orações dos pastores e aos irmãos pelo filho, pelo seu filho Guilherme. A recuperação é lenta, mas ele está bem melhor. Oba, que bom. Que show. Que bom, a irmã Benedita também está aqui, ó. Olha que legal. Agradecendo. Agradecendo aos pastores e irmãos pelas orações. Que beleza, graças a Deus. Vai mais aí, deixa eu chegar aqui, porque essa lista aqui está aparecendo no jornal. Olha só, amanhã, aniversário do Misael. Que beleza, o Misael. E do Éder, o esposo da Crisângela. Que legal. Que saudade, hein? É, olha, na terça-feira, aniversário de casamento do João Bueno e Ivan Clay. Kelly, é isso daí. É isso aí, ainda bem. Também, ó, na terça-feira, aniversário da Maria dos Santos Pereira. Olha, ó, Maria. Que legal, irmã Maria. E que da show. Mayara Moreira Pinto. Que legal. Graças parabéns, a Deus. Meus queridos. Tem mais agradecimento, ó. Manda. Tem a Márcia. A Márcia manda boa noite a todos. Tá com saudade da igreja? A gente também. Nem fala em saudade. Não vou nem falar em saudade, tá bom? Parabéns ao grupo de louvor. Aí, está ó. Lindo. Essa é para vocês, essa é para vocês. Tá mesmo, viu? Tá mesmo, viu? Show. E gratidão pelo mês de julho, porque até aqui o Senhor tem cuidado. Amém. Graças amém. A Deus. A Eva, ó, a Eva de novo aqui, ó. Agradece as orações pelo Senhor Francisco, que há dias ela tinha pedido. Uhum, eu lembro. Ele está em casa se recuperando. Glória a Deus. Amém. Glória amém. A Deus. Amém. Ó, aniversariantes aqui também. O do Edu, o nosso Edu Brito. Ah, oh, rapaz. Jovem. Eduardo, quarta-feira, é. Né? É quarta? Quarta-feira. É que os nossos jovens da igreja são muito moles, senão tacava ovo na cabeça dele. Ah, ó, né? Tá bom aqui pro Tiagão convocá-lo aqui pro louvor. Pro louvor, e, né? Junto com o... Bolo. Aqui, ó. Edu. Érica Dantas Nunes. Agradece a IBBN por ser bênção na vida dela nessa pandemia. Graças a Deus. Mora na cidade de Pedreiras. A cada domingo o Senhor tem alimentado e fortalecido através dos cultos das mensagens. Agradece também o Gênesis por compartilhar todo domingo o link da transmissão. Ô, Érica, recebe nosso abraço, viu? Recebe nosso abraço. Deus te abençoe. Que legal. E o Geninho, falando nele, olha lá, ó. É mesmo aqui, agradecendo ó. A Deus pela vida da sua prima. Eu vi a foto que ele postou saindo, lá. Saindo, né? A foto dela, né? Saindo do Covid, né? Que alegria que dá. Já está em casa. E o Joad, olha que bonitice, que é o esposo, né? Saiu da UTI e está em recuperação gradual. Legal. Olha só. Graças a Deus. Quinta-feira, aniversário do Neemias. Neemias? Neemias da Geisa, olha só. Se não fosse a pandemia, a gente podia fazer um joguinho de futebol. É verdade. Só pra testar, assim, a fé e a paciência do Neemias. É. Olha, né? Quinta-feira, Neemias. E na sexta-feira, da Laís. Laís, beleza. É, do Marcos. Um abração pra você.
Não, do Maicon é a Thaís. Tá, Thaís. Verdade. Não sei mais, esquece. Agora, depois eu vejo aqui, tá bom? Do Maicon é a Laís. É a Thaís. Vocês no caso aí um com o outro, hein? Tá certo. Vamos. Parabéns. Segue aí. Pra frente. Segue o jogo. A Silvana. Silvana Pedroso. Oi, Silvana. Agradece as orações pela sua tia Esther. Operou e já está em casa se recuperando. Show, que bom. Graças a Deus, né? Que legal. Tem mais aniversariante aí, Carlão? Aniversariante, ó, aqui. Sabadão? No sábado da Isadora. Lá, Isadora pequena, Lopes Cruz, a pequenininha. E do Fábio Horácio, é o Fábio da minha célula. Parabéns. Show. Tem um aniversário bem especial. Não, deixa aqui. Deixa aqui um pouquinho. Tá bom. Eu tô aqui na gratidão, assim, porque tem alguém digitando alguma coisa. Chegou. Edilei, agora você escreve, menino? O culto inteiro você escreve só agora. Mas tudo bem. Ele agradece as orações pela vida da Cris, que está melhor. Oh, que bom. Que bom, viu, Dilei? Abração para vocês, viu? Vai lá, Carlão. Vai lá enquanto a gente vai nos pedidos. Domingo é nosso aniversário. Nossa. Da nossa igreja. IBBN, a gente aqui, a gente ali, a gente lá e você aí. 34 anos, maravilha, hein? Maravilha, graças a Deus. Aqui eu fechei. Fechou? Fechei a lista. Então vamos falar sobre a irmã Alicemar. Ela está pedindo oração pela Érica, sua filha. E todas as funcionárias dela, todas testaram o Covid. Eita! A Érica está lá no sul, lá pro lado de Santa Catarina, lá. Vamos colocar a Érica em nossas orações, viu, igreja? Vamos? Tem a Sheila também, que pede oração pela sua prima Vera, que foi internada hoje, que está com alguns probleminhas de saúde lá. O Legal. Sato pede pelo seu filho Ariel, que vai fazer uma entrevista de emprego amanhã. Opa. O Roberto Tatemoto, pede oração pelos pastores da igreja. Obrigado. E pelos profissionais da saúde. E agradece Legal. As bênçãos do Senhor. Legal. E a Kátia, já que o Roberto falou agora há pouco, vamos falar da Kátia aqui também, que pede oração pela sua saúde e a saúde do seu esposo, pelos filhos e netos. Amém. Vamos orar também pela dona Nadir Vaz, pede oração pela sua vida e pela sua família. Dona Nadir, eu não te conheço não, mas vou orar por você também. Que bom. Viu? Um abraço, viu? Tem a Milene Costa, pede oração pro Leonardo, que vai passar por uma pequena cirurgia. Leonardo desse tamanhozinho, pequenininho. Vou orar por ele, né? E chegou mais dois aqui, ó. Fernando. Que eu não ouso falar Eu falo o nome e você fala o sobrenome. Não, nem pensar. Balderbecher. Pede oração. Pede pela saúde da avó Priscila. A avó Priscila. 95 anos. Ô, Fernando, vamos orar pela vovó, viu? E pela Meire, né? A Meire pede oração pela nossa semana que começa, que o Senhor nos abençoe e nos proteja. Amém. Amém, que seja assim. Esses são os pedidos que chegaram para a gente aqui. Ainda dá tempo de você postar no chat, mas daí a gente ora na semana por eles. Isso. Tá bom? É. Tá vendo? Tá aqui no nosso celular o seu pedido. A gente vai continuar orando por você, viu? Eu queria incluir nesse pedido que vocês orassem também pelo Mitsu. A família do Mitsu. Não entrou aqui. Cresceu. Inclusive, ele está acompanhando a gente aí no culto. Nós temos orado. Está lá em Birigui. Lá na Terra Santa, né, Mitsu? Perdeu o seu irmão, Nelson. É. Né? Então nós fomos orando. Acidente, nós já estamos orando e vamos continuar. Um acidente bobo, né? É, na sexta. Que dor, né? Mitsu, recebe um abraço da tua igreja, viu? Estamos juntos. Recebe um abraço aí, nosso. E você também, igreja, se lembrar, orem pela vida, pela família do Mitsu, né? Que perdeu seu irmão. E por todos nós, né? Nós oramos aqui, mas você também pode continuar orando durante a semana. Nós orando por nós mesmos, tá bom? Uns pelos outros, né? É. Então vamos, se você pode, aí na sua casa, você junta com os seus. E nós vamos ter um tempo aqui de intercessão, nosso pessoal aqui também. Nós vamos ajoelhar aqui, nós vamos buscar ao Senhor. Vamos fazer assim? Querido Senhor. Meu Deus. Eu quero te agradecer, Pai, porque pela Tua palavra nós encontramos segurança de vida eterna com o Senhor. Obrigado, Senhor. Ah, Senhor, o nosso coração, nosso espírito almeja aquele dia, ó Deus, glorioso, que o Senhor vai
reunir toda a tua igreja, Deus, os salvos de todos os tempos, para uma era vindoura, livre de pecado, livre do mal, livre de toda tristeza e angústia, Deus, para todos sempre. Obrigado por santos isso. Santos e irrepreensíveis diante do Senhor. Oh, Senhor. Ó, meu Senhor, o nosso coração se alegra, porque essa é uma viva esperança que nós temos, ó Deus, pela Tua palavra, por aquilo que Cristo Jesus fez. É verdade, Senhor. E nós Te louvamos por isso, ó Pai, e nós queremos também Te louvar, porque a igreja do Senhor é aquela que está espalhada pela terra, Deus, para anunciar estas verdades do Senhor. Verdade, Deus. E nesse sentido, eu também quero Te agradecer já de antemão, ó Pai, pela Tua igreja. Oh, Deus. Por mais um aniversário que o Senhor nos concede, ó Deus, 34 anos. Obrigado, Senhor. 34 anos que o Senhor nos dirige aqui, de forma aqui, desde a fundação organizada, mas eu sei que essa presença do Senhor vai muito além disso, Pai. Querido. Verdade, Pai. Mas nós queremos Te agradecer, porque na história desta igreja, muitas e muitas almas foram abençoadas e foram ministradas, são salvas pelo Senhor. Verdade, por intermédio da instrumentalidade dos nossos irmãos, oh, Deus. Da igreja do Senhor, que é sal e luz nessa terra. E nós Te louvamos, ó Deus, porque a igreja do Senhor é a imagem da glória do Senhor aqui, verdade. Ó Pai, que nós Te exaltamos, meu Senhor. Te exaltamos porque como corpo do Senhor nós podemos fazer isso que nós estamos fazendo aqui neste momento, dobrar os nossos joelhos diante do Senhor e reconhecer a Tua soberania, a Tua graça, a Tua misericórdia, o Teu favor sobre nós, ó Pai querido. Amém, e nós Pai. Te louvamos, meu Senhor Jesus, porque nós podemos dizer e agradecer ao Senhor, porque a presença do Senhor tem nos sustentado aí. Por isso que nós celebramos a Ti aniversários, é por isso que nós celebramos ao Senhor gratidão, ó Deus, porque o Senhor nos sustentou mais um mês, é por isso que nós louvamos ao Senhor, porque nós temos alimento e mantimento em nossas mesas, temos um trabalho, porque nós estamos guardados e protegidos pelo Senhor, ó Deus, do mal e do perigo, e tantos testemunhos de louvor e de gratidão nós podemos ouvir, nós podemos declarar ao Senhor. Verdade, nós queremos dizer ao Senhor, muito obrigado, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Muito obrigado. Obrigado, meu Senhor, porque isso é graça, isso é favor do Senhor, na qual nós não merecemos. É, e nós nos curvamos para dizer obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Louvado em nome seja de Jesus, o Teu nome para todos sempre. Amém, meu Deus. Pai querido, mas também nós queremos chorar com aqueles que choram, ó Deus, e interceder por tantos pedidos, ó Deus, que ainda, ó Deus, estão afligindo, estão trazendo lágrimas e dor e sofrimento aos nossos irmãos, aos nossos conhecidos, Pai. E nós pedimos a intervenção do Espírito Santo do Senhor, Pai, por favor. Deus, assim seja. Vem de encontro, ó Deus, com cada alma, com cada necessidade, e abraça, meu Senhor, e cura, ó Deus, e transforma, e enxuga as lágrimas, meu Pai querido. E por favor, Senhor, renova a esperança e renova a alegria, ó Pai querido, porque o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã, ó Deus. É verdade. E é curto o nosso tempo aqui, ó Deus, nessa terra, ó Deus, em comparação com a glória que nós teremos eternamente com o Senhor, Pai. É verdade, Pai. Por isso, meu Senhor, nós pedimos a restauração do Senhor, o renovo de forças, de esperança, de alegria, meu Pai querido. Por favor, meu Senhor, vem de encontro, o Senhor conhece o íntimo de cada um, é verdade, o Senhor sabe, Pai. Aquilo que cada um precisa, Senhor. De ouvir, ó Deus, então dá aquela palavra de afago, ó Deus, de consolação, de misericórdia, meu Senhor, e nos ajuda como igreja, Senhor, a amparar os nossos irmãos, e nós fazemos isso, ó Deus, nós clamamos ao Senhor nas madrugadas, durante o dia, nós buscamos a presença do Senhor, porque nós cremos que o Senhor nos ouve e que o Senhor nos responde. É verdade, Senhor. Obrigado, meu Senhor, obrigado porque Pai. Esta esperança também nos consola, e que este consolo, ó Deus, se espalhe por todos esses, meus queridos,
queridos. Amém, meu Deus. Que estão junto conosco, orando e buscando a Tua face nesse momento. Amém, Senhor Deus. Nós também pedimos, meu Senhor, por todos aqueles que também vão ouvir esta mensagem, que eles também sejam alcançados pelo Senhor. Amém, porque o Senhor é Deus que ultrapassa o tempo, o Senhor vive eternamente. É verdade. Ó Pai querido, o Senhor reina, o Senhor é infinito e nós oramos, ó Deus, alcançando também essas pessoas, amém, ó Pai meu querido. Deus, amém. Em tudo, meu Senhor, nós queremos render graça e misericórdia e louvor e gratidão ao Deus que reina amém. Eternamente, amém. Senhor Jesus. Amém, meu Senhor. Amém. Amém, Pai. Amém. Graças a Deus, né? Tempo bom, né? Bom demais. Amanhã, à noite... Que legal. Amanhã à noite nós vamos começar mais uma turma do Descubra. É. E essa turma é só para aquelas pessoas que já creram em Jesus e que decidiram testemunhar a fé em Jesus por meio do batismo. Yes. Amanhã. Ó. Olha o nosso sorriso aqui, estamos felizes. Terminamos agora há pouco uma classe Descubra, foi. Né? Foi. Amanhã. Aí você ouviu a gente falar tal e vacilou. É. Né? Não se inscreveu. Eu vou dar uma colherzinha de chá. Sim, até amanhã. Dá tempo. Dá até amanhã. Tempo, é. Tá bom? Fala com o menino aqui, ó. WhatsApp. Tá na sua tela aí. Tá na tela lá, ó. Tá entre na tela. Em contato, manda um zap com esse número aí, que você vai falar com esse bonitão aqui, ó. obrigado pelo bonitão. E quarta-feira? Tempo de esperança. 20 horas. Aí. É show, isso aí. Show. Quinta e sexta, pensa que vamos, porque tem semana de aniversário, vai parar a cela? Vai não. As células estão show. E eu estou desafiando as células, nós, né? Estamos desafiando as células para a gente ganhar pessoas para Jesus pelas células e preparar uma nova turma do Descubra. Inclusive, essa semana tem um treinamento na turma das células, né? Olha, a gente está com legal, treinamento gostoso. Aí dos líderes acho de células. Acho que vale a pena falar que boa parte dessas pessoas que vão para o batismo foram conquistadas para Jesus dentro das casas delas. Olha lá. Presta atenção no que está acontecendo. Presta atenção, você está ligado? Presta atenção. Ó, sabe o que é isso aqui? Isso aqui tem a ver com o nosso projeto Cuca Quente. Cuca Quente. Ó, touca de lã. Nós temos aí várias pessoas, irmãs, que estão confeccionando as toucas que a gente vai entregar para idosos na nossa cidade. É, bonito isso aqui, hein? Alguém disse que eu estou precisando de uma, mas eu acho que isso foi bullying. Mas tudo bem, deixa para lá. Né? Nós já temos cerca de 50 feitas. E essa semana nós já vamos entregar para uma das entidades. Mas aí, a irmã Edna, que está coordenando esse trabalho, junto com a Márcia. Tá o telefone Márcia. Dela aí, ó. É, tá lá. Isso aí. É. A Márcia, não sei quem foi a ideia, acho que foi da Márcia e a Edna encampou. Ela falou assim: pastor, por que você não pede para o pessoal da igreja escrever uma cartinha amorosa para ser colocado junto com o saquinho da touca? E aí a gente entrega com uma cartinha. Tá aí, tá dada a dica. O que você pode fazer? Escreve uma cartinha, pode ser de punho, mas aí você tem que trazer aqui na igreja. Ou manda por e-mail e a gente coloca lá, formata lá e coloca junto aqui uma cartinha sua para um idoso. Uma palavrinha de carinho, de amor, olha, ia ser legal, hein? Então fica aí a dica para você, tá bom? Manda para a gente no 3233-8258, nosso WhatsApp, tá bom? Cuca Quente. É isso daí, tá bom. Ah, já falou sobre alimentos, né? Fala o quilo do amor, né? Quilo do amor, né? Você falou para trazer... Não, não falei. Não falou? Não, aproveita aí. Ó, essa semana, dê preferência para material de higiene pessoal e para limpeza de casa. Sabe por quê? Sabe quantos litros de leite vai chegar para a gente essa semana? Opa, essa é boa, hein? 600. 600 litros de leite? 600 litros de leite. Uau! Vai chegar para a gente, mandar para as famílias. E vai chegar também mais 15 cestas básicas. Oh, glória a Deus! Então, assim, como a gente tem esse material, a nossa dica é assim, ó, foca um pouco lá no material de limpeza. O pessoal está precisando muito por aí.
tá bom? E sobre a feijoada, lembra que o pastor Cacá falou assim para você entregar uma oferta, né? Mas eu só vou fazer um adendozinho que é assim, ó, se você puder. Se não puder... Vai levar do mesmo jeito. Vai do mesmo jeito. Agora tem que se inscrever, tem que encomendar, tá bom? Lá no nosso número lá. Acabou aí. Vamos falar tchau pra turma? Vamos falar tchau, né? Vamos chega, né? Adorar chega. O Senhor com a última canção. Última canção. Fala tchau, então. Deus te abençoe. Uma excelente semana. Gente, uma semana. Coloca a sua fé em ação, tá bom? Bíblia, oração e fé. Fica na paz. Aquele abraço. Fica na paz de Jesus. Canta com a gente. Vamos lá. Universo formado pela fé, do vazio foi criado pela palavra de Deus. Pela fé somos justificados. Pela fé, dia a dia transformados, vem Jesus. Feitos filhos de Deus, levantamos nosso olhar a Jesus, o autor da nossa fé. Prosseguimos sem olhar para trás, para recompensa com cativos são libertos pela fé. Os doentes são curados pelo poder que há em Jesus. Pela fé, na fraqueza somos fortes. Pela fé, não temeremos a morte, crendo naquele que venceu, crendo em Jesus, Filho de Deus. Levantamos nosso olhar a Jesus, autor da nossa fé. Prosseguimos sem olhar pra trás, terra se levantará. Nossa fé está firmada sobre a rocha que permanecerá. Nosso Redentor vivo está e na terra se levantará. Yes.
levantamos nosso olhar a Jesus, o autor da nossa fé. Prosseguimos sem olhar para trás, para recompensa conquistar em Jesus. Amém. Que você tenha uma ótima semana, em nome de Jesus.